Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Thank you.
A barricada cairá em breve. A torre da equipe azul foi destruída. Killing spree. Killing spree.
Da equipe vermelha foi destruída. Thank you.
Okay.
enfurecido. Neutralizado. A torre da equipe azul foi destruída. Thank you.
torre da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída.
aterrorizado. Enfurecido. Neutralizado. Double kill para a equipe azul. Barão Nashor. A torre da equipe vermelha foi destruída. Enfurecido. Neutralizado. O inibidor da equipe vermelha foi destruído. A torre da equipe vermelha foi destruída.
Um invocador saiu.